Na história dos relacionamentos de Jesus com seus discípulos, com seus seguidores, nós contemplamos que ele sempre amou aqueles que tiveram a coragem de, mesmo diante das suas fraquezas, assumirem a sua verdade. Foi assim com Zaqueu, foi assim com Maria Madalena e com tantas outras personagens que nós encontramos na leitura dos evangelhos. E é assim também nos dias de hoje. Deus ama relacionar-se conosco quando nós vamos ao encontro dele com a nossa verdade. Há um tempo atrás eu estava conversando com um jovem, ele tinha uma estatura alta e ele me contou tantos detalhes da vida dele, ele abriu o coração de uma forma assim tão escancarada que eu ficava o tempo todo me perguntando, meu Deus, o que eu vou dizer para esse homem, para esse jovem, né? Depois de ele me contar tantos detalhes, tantas coisas, dele entregar a sua verdade, né? Era uma história assim, digamos que delicada, difícil, tinha detalhes assim que eu acho que ele não contaria para todas as pessoas. Eu me senti muito responsabilizada de ouvir aquela partilha e, de fato, eu sempre me sinto, né? Quando alguém tem a coragem de abrir o coração, eu acolho aquelas palavras como pérolas preciosas, porque, de fato, é. A nossa história é o que nós temos de mais valioso, de mais precioso. Nós somos o resultado da nossa história. E enquanto eu ouvia aquele jovem, eu ficava me perguntando, meu Deus, o que, que eu vou dizer para ele depois de ouvi-lo? E Deus falava assim ao meu coração, Janira, você só precisa escutar. E eu fui ali fazendo a experiência de escutar com atenção, com a alma, né? Não só ouvir assim, despretensiosamente, mas ouvir inteira ali, estando, escutando aquele jovem. E depois dei um abraço, fiz uma breve oração e ele saiu assim feliz, agradecido. E eu não precisei falar muita coisa. E Deus, ele naquele dia, ele me incomodou muito e eu fiquei pensando, meu Deus, será que eu teria coragem também de abrir assim o meu coração e escancarar a minha verdade para uma pessoa que eu nem conheço, né? Ele nem me conhecia. E naquela noite, Deus falou tanto ao meu coração que eu compartilho isso com você na intenção de lhe ajudar também, porque Deus dizia, Janira, quando você tem a coragem de abrir o seu coração, de assumir a sua verdade, de tocar nela, por dura que ela seja. Eu acolho e eu transformo e eu restauro. Porque a coragem de ser quem realmente nós somos já é um grande passo de libertação. Tem uma frase de São Francisco de Assis que ele diz assim, o homem vale o que é diante de Deus e mais nada. Isso é muito forte, né? Porque nós fazemos cursos, temos um emprego, um estado, fazemos isso, aquilo, alguns têm até grandes títulos. Mas o que nós valemos realmente diante de Deus? O que somos na nossa essência, ou seja, a nossa verdade? E mais nada, tudo vai passar. Então, quando eu olho a vida a partir desse prisma, o meu olhar ele é mais iluminado e as minhas atitudes, consequentemente, também são mais sábias, porque é a minha verdade que me ilumina. Eu preciso lidar com esta verdade, com esta ordem até mesmo da natureza. Eu sou pequena, Deus é grande. Eu tento acertar e muitas vezes erro. Deus acerta sempre. Eu quero recomeçar e Deus me dá a sua graça. Eu sou falha, Deus é perfeito. E a perfeição de Deus me encanta, me atrai para viver a minha verdade. E assim nós nos colocamos diante de Deus, com a nossa verdade, nesta hora, onde quer que você esteja agora, se coloque também na presença de Deus e nós pedimos, Senhor, revela-nos a nossa verdade e dai-nos a Tua graça para tocarmos a nossa essência, aceitando o Teu projeto na nossa vida, aceitando os dons que o Senhor nos deu, porque nós somos o que somos diante de Ti, e isso é lindo, o Senhor nos fez belas, o Senhor nos deu virtudes, dons, características que são só nossas. E é assim que o Senhor nos ama. Então ajuda-nos, Deus, a assumir a nossa verdade, aceitar a nossa verdade e Te louvar plenamente, porque ganhamos um grande dom, que é a nossa verdade. Amém.